Olha, uma notícia que chega de Brasília agora: um ex-pracinha de 99 anos tem alta depois de passar 8 dias internado por coronavírus. Repórter Luciana Verdolin. Olha, depois de sobreviver à Segunda Grande Guerra lutando com os pracinhas brasileiros, o segundo tenente Hermando Piveta, de 99 anos, garantiu mais uma vitória. Ele também sobreviveu ao coronavírus depois de ficar internado por 8 dias na ala Covid do Hospital das Forças Armadas aqui em Brasília. O ex-combatente chegou ao HFA no dia 6 de abril. Além da Covid, o ex-pracinha tem problemas do coração e pressão alta. Até por conta disso, não pôde tomar a cloroquina, medicamento que é a aposta do presidente Jair Bolsonaro para vencer a pandemia. Hermando Piveta deixou ontem o hospital num clima de festa e muita comemoração da equipe de médicos e enfermeiros, que hoje travam uma batalha contra o vírus, que tem assustado o mundo. Ele fez questão de agradecer a atenção e o carinho de todos e disse que a luta contra a doença foi sua maior vitória. Para mim foi uma luta tremenda, mais do que na guerra. Na guerra você mata ou vive. Aqui você tem que lutar para poder viver. A alta hospitalar foi no mesmo dia em que se comemoram os 75 anos da tomada de Montese, que marcou a participação dos pracinhas brasileiros durante a Segunda Grande Guerra. O segundo tenente saiu de Itu, em São Paulo, a bordo do navio Almirante Alexandrino e foi até Dakar. No retorno ao país, ainda atuou nas ações de guarda na costa brasileira. No hospital, ele virou o símbolo da resistência à doença. A filha do ex-pracinha, Vivian Piveta, disse esperar que todos tenham a mesma sorte do pai. Espero que esse coronavírus passe logo, que a gente volte a ter paz no nosso país. No Hospital das Forças Armadas, aqui em Brasília, existem hoje 5 pessoas internadas na chamada UTI Covid. 4 dependem dos respiradores artificiais. Existem, ao todo, 60 leitos em caso de necessidade. O almirante médico Nestor, que é diretor técnico do HFA, explicou que aqui no Distrito Federal a situação parece sob controle. O que a gente tem visto é o seguinte: a nossa curva de DF do Distrito Federal é uma curva mais suave. Tá? Não dá para eu te dizer, precisar quando é ou se nós vamos ter uma onda maior. Mas o que dá para te dizer é que a nossa curva está sendo mais suave justamente pelas medidas que têm sido adotadas. Segundo ele, a utilização da cloroquina depende muito do organismo do paciente e hoje está sendo utilizado apenas em casos mais graves, em ambiente hospitalar, como recomenda o Ministério da Saúde. De Brasília, Luciana Verdolin.